Sejam bem-vindos ao canal Supervisão Geek. Aqui você vai ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo nerd, como filmes, jogos e entretenimento em geral. Muito obrigado pela sua visita e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Nos encontre também em nossas redes sociais. Agora fique com o nosso conteúdo supervisionado. É assim que a revolução se parece. Tô cansado de perder. Andor é a série mais subestimada da saga Star Wars. Sim, me incomoda de certa forma a pouca discussão que esta série teve nas redes sociais, sendo que ocorreram produções de menor qualidade e que tiveram uma movimentação bem mais considerável. Falo isso, pois acredito que Andor seja a melhor série de Star Wars lançada até agora, mas confesso que o coração de quem escreve esse texto ama The Mandalorian. Andor é uma série mais adulta e que traz uma narrativa pouco fantasiosa, mas sem tirar a beleza do universo Star Wars. Traz temas políticos bem relevantes e que podem ser comparados com os movimentos populares ocorridos na história da humanidade, na qual a sociedade se revolta contra o seu governo, seja devido à repressão ou sistemas injustos que fazem com que as pessoas sejam apenas peões em um tabuleiro complexo e ambicioso. Assim, acompanhamos a saga do protagonista Andor, que busca encontrar a sua irmã e acaba se transformando, ao longo da série, em uma pessoa menos individualista e mais coletiva, sendo à frente nas rebeliões e influências de postura e pensamento dos demais personagens. Confesso que pouco simpatizei com o protagonista, pois o interesse maior se dá mais na revolução do que na trajetória de Cassian Andor. Mas isso não faz com que a série se perca em seu trajeto, acredito que ajuda, pois dá mais relevância aos personagens secundários, tais como a transformação de Kino Loy, ou a postura de luta em Rael, e claro, a cena do discurso de Marvar Andor, sendo a mais marcante da série, pois dá um gatilho do que veremos na segunda temporada, que apesar de ainda não estar confirmada é fato que deverá ter uma continuação, devido à sua qualidade e às pontas soltas em seu final. Enfim, Andor é uma série que trata de política em sua essência. Pois, Star Wars sempre foi uma saga de política disfarçada de fantasia. E isso é muito bom, pois traz um novo refresco aos fãs que já estavam insatisfeitos com as últimas produções da Disney. E você gostou da série? Comenta aí embaixo.